volta. Agora. Mano, tá fazendo uns barulhos estranhos lá em cima. Lá. O que é, será, mano? Sei lá, mano. Aqui na cenagem que é tudo sinistrão, né, meu? É só... Ouve, mano. Tudo aqui é só um susto, né, velho? Olha lá, mano. Estranho, mano. Vamos devagar, mano. Vamos devagar. Sei lá o que é, né, mano? Olha lá, mano. Tá vindo do armário ali. O que é, será, mano? Tá fazendo barulhão. Olha lá. O que é, mano? Olha lá, mano. Volta a ser do armário.